Você tá gravando caminhão ou pista? Tudo. Hã? Tudo. Agora dava pra ir jogar, né? Dá, né? Olha o bem que eu atropelei. Eu vacinei de bicicleta. Ah, também ele pisca a seta pra um lado e pisca pro outro. Foi aqui assim que onde você passou por nós. Foi aqui assim que você passou por nós hoje. Nossa, mãe. Parece a sua. Igualzinho assim. Elas é irmã gêmeas, não é? Pô, aquele monte alto que você deixou lá, será que não voa a paia lá pra trás, não? Não dá nada não. Não é mais que isso. Ó. Eu ia vir aqui comprar roupa porque a última vez que eu liberou o pau não deu tempo. Minha calça está arrumada.